Não acredito. Por que é que não acredito? É muito fácil. É porque antigamente eles bebiam cheiro e eram bem saudáveis, mais saudáveis que agora. Havia menos câncer. E agora é tudo, está tudo podre, homens e mulheres. Eu acho que é mentira. Eu vivi em sexto da minha vida e estou aqui. E está de saúde? Graças a Deus. Agora bebem só tintos e só coisas, só sumos, está certo. Mas estão mais doentes que antigamente. Toda a gente está bem, e para aí é uma coisa séria. Mas é mundial. E o vinho de cheiro é só nos Açores. É só para o nosso. Interessa muito, é para os nossos bolsos, funções. É que interessa muito. Faz a casa regional da terceira. É só isto assim, sabe que é verdade? É, quando eu bebo mais faz mal. O que costuma beber à refeição? É uma série de copos de vinho. Isso é o que costuma... Deus diz que pôs vinho. Em busto é vinho de cheiro, mas tanto bebo vinho de cheiro, como é bebo vinho branco, como é bebo vinho tinto. Mas é de posto é de cheiro. E quantos que pões? É conforme a comida. A comida é... Se a comida faz, vai à vez que há um litro. Ah pá! Eu, à refeição, eu gosto de vinho cheio, eu bebo vinho cheio. Bebe sempre? Eu gosto, bebo. Não, à noite, é assim, é um jantar, é uma meia-dúzia. Bebo. Um copo de ouro? Depende. Ah, não, um copo de ouro, conforme o apetite, o marisco, o petisco, uma coisa qualquer, bebe uma picha. Muito calor, já de mais boas e fica mais agoniados. É que tem água. O vinho, o ano passado, choveu muito, um de calor, perdeu a tessura, o álcool. Mas é um vinho para 9 graus. Meu vinho tem 9 graus. Cheio, não é? Cheio. Meu vinho cheio. Eu só tenho vinho cheio. A tal data. Sim, consome em um vinho. Não, o vinho bom, só sinto sempre bom. Eu gosto. Quando vão à minha adega provar o vinho, é só ter o vinho da vasilha, com a borracha para o copo, sem nada na boca. Porque o vinho, se tiver algum petiafo, a gente dá lá para o vinho. E se for com petisco ou marisco, apá, é mais saboroso. O vinho consola. Apá. Olha, isto é um vinho para dar. Mas não, tem que ser de vinho, só vinho. Para provar. E depois então me testear de peus. Estás a ver? É. Não, a comida faz diferença. Com mariscos. O marisco é que sabe bem ou é? É, o marisco e o bum. É, percebe? Quando é com lapas, o senhor Guido Bastida. Depende da comida, não é? Exatamente. Se um açude ou não. Vinho é só a refeição. Fora da refeição, às vezes é uma cerveja. Quando tem sois. Não, eu gosto mais de cheiro. O bebê é só vinho cheiro ou bebe? Não bebo mais nada, só vinho cheiro que bebo. Ah, eu agora estou velho e doente. No tempo que eu podia, o verdelho, bebia 5 de vinho de verdelho bom. É, fora de horas, verdelho, boa tarde. Se vinho cheiro é bom, gosto mais de vinho cheiro. Costuma beber vinho cheio à refeição? É, vinho cheio que bebo.
aqui vinho verdeiro e é vinho cheiro e tinto. Isso é tudo o que se produz? Eu não sei. Cheiro, o vinho verdeiro e o tinto, o jaquês. Há várias qualidades. Pois tenho o cheiro, tenho o verdeiro, tenho o terra-entrejo, tenho o sabel, muita gente tem, e outras qualidades que também vêm de fora. Eu desconheço o nome. Estás a ver? Tem aí, na Canal das Vinhas, o Campo Experimental, várias pessoas. Para se produzir um bom vinho, dá muito trabalho. Oh, mas é muito e não é pouco. O que é que... Tenho que arrancar as vinhas todas, não dá nada. E acha que produzir vinho hoje em dia dá lucro? Pouco. Não compensa... Não, está muito para o de bacalhau, tenho que arrancar as vinhas todas. As vinhas têm que ser trabalhadas, então. Não é só para comer muito pedor e diz chefe que é, não dá nada. Não é nada que preste. Oh, trabalho. Isto é tanto trabalho que isto tem que acabar porque a gente não faz serviço, mas antigamente. Botei água de matar erva e depois botas um casinho de adubo para a vinha tomar força, para a vinha também come, mais gente também. E depois poda-se a vinha. E depois nessa baixa, abaixa quem é que abaixa a vinha, essa abaixa a vinha. E depois bota-se então muita vez, é água. E eu era nesta vinha, todas as semanas, e eu no cantinho de saúde, e era mais novo, ia botar à segunda e ao sábado. Isto aqui é doente, para este abrigo. Os jaquês, principalmente, os jaquês, a gente diz que os jaquês da madeira, os jaquês preto, dá cor de vinho, dá paladar e dá força. Tem tudo que consigo, mas tem que ser maduro, vinho mal maduro, senão azeda. É só dor de cheiro. Fica amargo. Ah, oh, não presta para nada. Eu vim de muito cheiro e eu tinha que ir para aí, mas eu fiz dia outras semanas. É maduro, vai ser bom, tem que ser assim. E de onde vier na minha adega, essa gente, essa malta a provar vinho, eu sei que. E vim de cheiro, não há melhor. Era bom. Ah, ainda fui a mais eles, mas eles gostaram de estar na minha adega, a provar o vinho. Sabia mesmo a uva, está a mesma uva, parece que é vinho novo. Assim, pá. Eu gosto de tintear a cruzeada. Eu faço o vinho quando é em janeiro com a lua, com o bastante da lua. Passo o vinho, tenho uma fé, eu gosto, eu trabalho, eu sou antiquado. Por causa das coisas como antigamente. É, tem que ser bastante da lua. E eu faço isso, não faço sozinho, tenho uma bomba elétrica, tenho tudo, tenho meu sobrinho, meu filhado, ajudo-me. E tenho homens de fora, algum, não se pode estar a pagar, nada dá para pagar. Cada homem que vem aqui trabalhar, são 8 garrafões. Então eu vendi o vinho. Ah, é uma brincadeira, uma coisa, pouca coisa que tem, pouca quantidade. É 5 euros, ora 5 euros, para 40 euros dá os. Só antigamente, teve aqui o senhor Chico Maria, chegou a fazer de verdelho, da pedra só à beira-mar. É 200 e tal pipa de verdelho. Ah, pá, o rapaz esteve ali o noite, eu tinha minha casa. Ele fechou a dizer, 200 está lá para cima, mas é lá para cima. O noite, esteve ali todo dia na minha casa, na minha adega. A vim falar comigo, temos amigos. Já participámos de um curso de vinicultura da Casa da Salga. O Luís Bruno. Esteve ali, temos a falar muito tempo. Até falámos na crise do Ruato. O Ruato estava a dar para os juízes, bravo. O governo se sente estar, que não sei como é que vai ser. Até agora vão comer as uvas, depois aqui diz a mel, é rato. Se não houver o carro, eles comem a gente vivos. Mas é verdade, é verdade. É cheio de ratos. A minha sobrinha está ali, no caminho, com a cabeça negra. É gente para a porta dele. Apanha o sol, aquece a pedra e dá mais álcool à uva. Qual é o melhor vinho que se produz aqui nos pesqueiros para si? É o verdeiro. Acha que é o... É o verdeiro, é o melhor vinho. Mas a pedra é o melhor bom vinho que se for terra. É melhor? Mas a uva produz mais ou a melhor qualidade? A melhor qualidade produz mais em na terra. Oh. A vinha, essa beira mais. Isto é seco aqui, isto aqui é pedra. Isto aqui, praticamente, se não for a pedra, não presta. Isto aqui é terra. Sim, sim. Isto aqui é terra de barro, dá novidade, dá pasto, aquela coisa. Agora, aí para baixo, tem que ser com a pedra. E dá menos trabalho. Mas é precioso para escorrer a pessoa cair. Agora já, mas é melhor, a pedra é melhor. E o melhor vinho, nasce a uva, sempre enxuta, sempre na pedra. Um calor terrível todo o ano.
De inverno não interessa. Interessa é na primavera, para tratar de vinho e da vinha e tudo. Eu acho que estes brechos, para serem bem aproveitados, era em Verdelho. O Terra 3, a beira-mar, o Terra 3 é mais aconselhável. No sentido, é uma casta, produz bem, tem boa graduação, não caiu o paladar de Verdelho. Mas é a beira mais tarde. Isto aqui, os chutes, é Costa do Norte, é, sabes como é? Quanto mais tarde, melhor, por causa da rascada. Tem alguma zona de pescoutos que se produz aqui melhor vinho? Pois tem zonas que se produz melhor vinho umas com as outras. A beira-mar já sabe que o vinho é sempre melhor que aqui para cima. Mas tem mais graduação? Tem mais graduação, mais álcool. E o paladar é melhor? Pois então já sabe que é o vinho que anda é melhor, então o paladar é sempre diferente. Epá, eu, para mim, Pé Verdelho é de Porto, até aqui ao Rol da Rua Longa, à beira-mar. De caminho para baixo, da estrada para baixo, o Brejo, Pé Verdelho, é do Porto, aqui ao Rol da Rua Longa, à beira-mar. A Canal das Vinhas é muito bom para vinho, mas Pé Verdelho não é tanto bom para aqui. Eu acho não, pá, mas as coisas são assim. As opiniões é assim, na minha opinião é assim. Eu conheço aqui, conheço a Canal das Vinhas, já está para Balona, tinha lá a vinha também. Já me desfiz, porque a doença foi assim mesmo. Fiquei rampado, todo rampado, todo despachado. Olha aqui, mas é que eu posso acabar. Era pobre, a minha vida era esta. A minha vida era esta. A minha vida era esta. Mas está assim dessa maneira. Não se pode dessa maneira. O ano passado ainda tive um pedido de na carta lá. Na porta lá. Sei e já montou a água. Há muita dificuldade em vender o vinho hoje em dia? Muita, muita, muita mesmo. O que é que os jovens não gostam de vinho, é isso? Os mais savanapos e sprotes. E o senhor para vender o vinho é porta a porta é mais fácil ou para os bolos e essas... Para os bolos também vende muito. As pessoas já não têm o costume de beber vinho dia a dia, não é? Pouco. É muita dificuldade no sentido. Acho que antigamente dizia-se que o vinho cheio não fazia mal, toda a gente bebia vinho cheio. Agora, o vinho cheio faz mal, os doutores parecem que estão todos convenhados, é só tinte. E é só tinte. E é só tinte, o pessoal provou o tinte é mais forte. O vinho tinte é sempre o mesmo tipo de vinho, porque eles sabem fazer de maneira. Vem agora estes caixotes cinco litros, estas trilhinhas, é sempre o primeiro copo e o derradeiro copo. Sabe que sabem comparativas, sabem aparelhar aquilo de maneira, tecnicamente, de maneira que não tem problema e nenhum. Isso é mais barato, talvez, comprar. Ah, não, o preço é igual. O meu garrafão, cada litro é 1 euro. É 1 euro, portanto, um garrafão são 5 euros. E as coisas são 5, 6, 7 euros. Os caixotes, 5 litros. Embalagem, 5 litros. Ora, pois, o povo é assim, o povo é que manda, o povo é que se manda. É que paga. É que paga, é, exatamente. Se os rois de pedra fossem do seu tempo, tinham-os feito daquela maneira? É seria se eles faziam daquela maneira, não. Sabendo que aqui dava muito trabalho. Ah, já dizia, muito antigas, muito. O senhor sempre se lembra dos quais? Sempre, de pedras. Meu pai já está tido perdido de xis de mato e porcarias que já nada ali com os senhores, eu não quero. Não, tinha que os fazer, porque se eles vinham ali para baixo, tinha que fazer aquilo, fazer uma vereada e fazer aqueles corros daquela maneira que por causa. Para abrigar a vinha por causa de morro. De outra maneira? Não... Por de outra maneira, tinha anos que o mar comia tudo e daquela maneira sempre abrigava alguma coisa. Eu, para mim, teve aí homem que fez a geneira. Era pedra e almoçou a pedra para petar a terra. Para petar a terra. É uma geneira brava. Bum, pedra, é que é número 1. Mas pedra não há.
E para a molda é melhor, não é? Para a molda é. E melhor vinho, melhor para tudo. Melhor para a doença até, da linha. Para o milde, para o wild não, o milde. O ano seco, mais ruim para o bloco, é o wild. E úmido, mais ruim para o wild, para o milde, que é o peco, que a gente diz que é peco. Mas o nome daquilo é o milde. O que se usa para armazenar o vinho? O senhor usa madeira? Madeira, não. madeira. O senhor solta madeira? Ouve, está aqui, pibas. Ah, só madeira. É castanho e bordo. Na minha adega fraca que está agora, já foi uma adegazinha de 30 pipas, 20 tal pipas, e fazia o serviço todo, só vendia, mas não. Fazia tudo. Trabalhava um bocadinho, gostava daquilo, mas agora não posso. Mas a respeito, eu tenho só madeira. Nunca comprei cubas, mas eu concordo com as cubas num sentido. É, para lavar, não há mofos, não há azedos, não precisa machar, é uma maravilha. Agora, para paladar, eu não me convém dizer nada, porque eu tenho só madeira. Para falar mal das cubas, eles vão dizer, não, mas é cuba. Mas a madeira, para mim, é melhor no sentido. Melhor paladar, melhor cor, melhor em tudo. Mas pronto, vamos costumes, é cubas, é cuba, e a madeira acaba. Não, eu quando tinha vinha era vasilhar de madeira. Não havia nada disto ainda. Mas estas cubas fazem o vinho tanto bom como a madeira. Acha que é mais ruim, não é? E um só vai para a cama, dorme descansado, que elas não derramam. O que é que acha no futuro da vinha dos pescadores? Acha que vai aguentar muito? Acho que não. Acho que está para acabar lentamente. Com a força da medonha. Acha que devia haver mais apoios para a produção de vinho? Como da questão, os prometem que dão-me dos agrários, dos serviços agrários e do ambiente e nunca me deram nada ainda. Ainda estão, nunca deram nada. Pois não dão nenhum apoio? Dão, nunca me deram nada ainda estando. Se os agrários nunca me deram nada ainda. Esse gajo que eu vou agora do ambiente, que é abaixo da estrada, uma da zona marcada, então nunca me deram nada. Não, vão ter pouco futuro. Vão ter pouco futuro porque não há quem trabalhe. Mas se eu quiser contratar alguém para. Eu quero contratar quem? Só se fosse mulheres. Olha, pois. Mais apoio. É para o nosso governo, não pode dar mais apoio, tá? Porque as coisas. É sempre a puxar. Sempre a chatear o governo, sempre ia. E não há dinheiro para tudo. Mas está, eu concordo com aquilo que vai aí. Mas já sabe que isto. A gente vê que para sustentar esta vida. Nada. É bem, eu não tenho nada a razão de queixa. Se eu pudesse trabalhar, não pagasse, era outra louça, mas a pagar não pode ser. Não, nunca mais vale. É. Tem que acabar. Isto é para arrancar ou deixar perder. Se houvesse mais subsídios, havia mais vinho. Quê? Se houvesse subsídios, havia mais vinho nos pescadores. Talvez, então. Eu concordo com isso. Havia mais, porque está-se a perder tudo. É cheio de mato, porque não chega, não dá. Tem gente rica aqui na freguesia. Rica. As mulheres são até professoras, estão reformadas. Não digo, não precisa dizer o nome, quem é. E tem uma vinha ao pé de mim e já abandonou. Já tem alcaças este ano, já tem erva, está abandonada de vez, nem pedora foi. E muito por aí, muito alcance, é a força, está cá tudo perdido. É a freguesia daqui a dias, é a nova freguesia dos pescadores. Tem outro nome, sabe qual é? A freguesia das falhas. Tem que ser a freguesia das falhas. Então como é? Isto é só falhas. Só falhas. Este meu prédio então é o seguinte, vai ser aí, é pasto, tem sobrinhos, tem lavoura, pasto, ou coisa que ela quer, menos não estão a deixar por dentro deles. E para a minha filha, a menina também. Isto aqui, eu gosto de vir de casa aqui, a partinho,
Dizia um passeio para não me trabalhar, que estou quase meio jogo. Se vos quiseres fazer uma vinha, só se for a contar contigo, não conto com ninguém de fora. O senhor acha que se tivesse subsídios havia mais vinhas? Nesta altura não sei. Não sei porque não há quem trabalhe. Mesmo com subsídios? Mesmo com subsídios. Só se for, como estou a dizer, só tu que estás numa vinha e depois olha, dão-te os subsídios e tu meteste ali a trabalhar. Não sente? E eu hoje em dia, para limpar uma vinha, pois hoje tenho máquinas, mas fosse como antigamente, só se tivesse um banco de tua conta. Saquear? Para brear, pedra que mantém aí para baixo, para brear aquilo e fazer vinhas novas, nunca mais te pagas. Eu consigo ir meu vinho, hoje não. Em dia de também não há nada, não ajudou nada. Isto nunca mais deram nada ainda. E acha que se houvesse subsídios, o pessoal mais novo? Começava a produzir? Sei-lhe, acho que isso não. Só não quer ir para as vinhas, só não quer as vinhas meninas. É estes velhos, é uma dos. Está aí como eu, só que eles se acabaram e acabou-se tudo. Mesmo as 150 euros, eles pagam, eles dão um subsídio só para a criatura limpiar, para não plantar vinhas, que é só para limpiar. Mesmo assim para limpiar, para manter, para secar aquelas faias. E manter aqui as paredes tapadas e apertar algo para matar a monda, não sei se dá, que eles não querem. Mesmo não tem quem venha fazer. A primeira coisa é esta, não tem quem venha fazer. E agora eu vou-te responder bem e eu não escuto nada. É o seguinte, não se pode parar, essa conversa não se pode parar. A senhora precisa escolher. É porque os velhos estão despachados e os novos não querem. E depois como é que se pode recuperar? Acabou, até para acabar. Tem que vir a vir de fora e pronto. Tem que ser assim.